Gente, boa tarde. Olha só, eu vou aqui, as peperãs, quando ela vai ficando muito tempo, ela vai ficando feia, porque a terra já está ficando socada. O que que você vai fazer? Eu vou replantar, eu vou tirar, eu vou cortar ela, os galinhos dela, vou tirar tudo daqui, vou colocar uma nova terra, olha aqui. E ela vai ficar novinha de novo, tá bom, gente? Vou fazer para vocês vendo passo a passo. Então, gente, vim aqui, cortei as mudinhas, tá vendo aqui? Cortei. Esses aqui também vou cortar. Eu vou tirar essa terra e vou jogar essa terra fora, tá? Vou botar uma nova terra aqui. Ó, tirei, tá vendo aqui? Essa aqui, olha. Vou tirar essa terra. Vou colocar aqui uma nova terra nesse mesmo vaso. Vou pegar essa esponja aqui, vou cortar pra botar aqui nesses furinhos aqui. Então, gente, eu venho aqui, pego uma esponja velha, tá vendo? Corto aqui e coloco aqui pra tapar os buraquinhos aqui, olha. Pra terrinha não ser quando você for molhar. Agora eu vou colocar aqui a terrinha nela aqui. Então, gente, eu vim aqui, peguei essa terrinha. Aqui tem um quilo, gente. Esse aqui, a moça falou que é terra orgânica, adubada. Foi R$3 esse aqui de um quilo. Aqui, R$3. Agora eu vim aqui, coloquei aqui. Agora eu vou colocar as mudinhas de peperamis aqui. Então, gente, eu faço um furinho assim com a tesoura, olha. Eu furo e venho aqui. Enfia a mudinha dela, a mudinha, olha aqui, ó. E você vem aperta com a mão, tá? Então, gente, olha, eu vim aqui, né? Fiz o furinho, como você viu, com a tesoura. E enfiei as mudinhas, que acontece? Eu não vou colocar muitas mudinhas aqui, por quê, gente? Ela cresce muito. Então, ela vai encher muito, vai ficar assim, tá vendo? Olha, essa aqui é seca, né? É a outra que eu vou fazer também. Então, essa aqui... Eu não vou encher muito porque ela cresce muito, então depois vou ter que tirar de novo. Então eu vou deixar assim, que ela vai encher rapidinho. Quando ela estiver cheia, eu faço o vídeo pra vocês verem como que ela ficou, tá, gente? Agora eu vou fazer com a outra aqui também, tá vendo que também eu vou cortar. O que acontece? Ela fica... tá vendo isso aqui, ó, como é que a terra fica? Por isso que elas morrem, entendeu, gente? Então é sempre bom, quando ela estiver já bem assim, ó, danificada, você vai cortar, né, como expliquei, vai cortar as mudinhas, os galinhos dela, vai botar uma nova terra e fazer uma nova mudinha. Que ela vai ficar assim e vai ficar cheia. Igual como ela era antes, tá bom? Então, essa aqui eu vou fazer a mesma coisa. Essas mudinhas aqui, gente, vocês podem reaproveitar também e colocar na água, tá vendo? Eu não vou botar, eu vou jogar fora, por quê? Eu não tenho mais onde colocar peperamia na minha casa. Tá cheio de peperamia na água, entendeu, gente? Então, essas mudinhas aqui, tudo pega em galho. Mas como eu não tenho mais onde colocar, eu vou jogar fora mesmo essas mudinhas daqui. Mas vocês podem aproveitar também e colocar na água, tá bom? Prontinha, né? As mudinhas que eu troquei de terra. E vou também lembrar vocês um detalhe, gente. Essas peperomas não gostam muito de água. Você não pode charcar, porque senão... Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra mostrar pra vocês como é que ela fica. Ela apodrece. Ela vai ficar... Ah, aqui, ó. Tá vendo aqui? Ela apodrece e quebra. Então, não pode ter muita água, tá? Então, você não pode encharcar muito de água. Essa terra aqui, eu nem coloquei água. Ela já veio molhadinha como ela veio no saco. Lembrando também, gente, que ela é planta de sombra. Mas é bom de manhã, umas 2 horas... Mas deixa umas 2 horas no sol na parte da manhã pra pegar um pouquinho de sol, tá? Muito, né? O sol ela queima também, tá? A gente não aguenta. E também muita claridade. E não pode colocar muita água, tá? Se você fica dentro de casa, coloca um pouquinho também, às vezes, na varanda. Assim que eu coloco a minha, às vezes, lá de fora, um pouquinho na varanda. Tá bom, gente? Então, essa é mais uma dica do canal aqui pra vocês, que a Terapia do Ar tá mostrando pra vocês. Se vocês gostaram, vão lá dar um like. Lembrando que todo dia eu coloco um vídeo aqui no canal pra vocês, de várias dicas de terapia, de receita de comidas, de decoraçãozinha de planta, de como fazer mudinhas. Tá bom, gente? Sem contar também, que é muito bom aqui, olha a terapia aqui. Eu fazendo e elazinha aqui, ó. Que gracinha, né, gente? Tá bom, gente? Então essa é mais uma dica pra vocês e pro canal, tá bom? Beijinhos e até a próxima dica pra vocês.